Get over here! Utilize a arma 2 para atacar seus oponentes. Passar por derrubadores faz você perder a bomba. Partida encontrada! Coração, amigo! Agora vamos pra ele, amigão!
Atenção! A bomba passou pela lava! Sobre a lava, o ácido causa dano. Ganhar a partida. Essa pode ser a última rodada. Isso! Estamos logrando um êxito em nosso feito! Missile ready, sir! Atenção! Andar sobre a lava ou ácido causa dano. Missile ready, sir!